Olá, queridos! Tudo bom com vocês? Doutora Adê, estou muito feliz, muito satisfeita de estar aqui. A gente está prometendo, prometendo, prometendo uma live que nunca chega. E eu quero fazer uma sequência muito grande com vocês, de preferência falar toda semana com vocês, para a gente poder se ver mais, trazer mais informação e a gente poder conversar. Os vídeos são legais, eu gosto de trazer informação, mas a live é o que é mais legal. A live é muito legal porque eu vou poder conversar com vocês, sabe? Trocar ideias. A minha querida Noemi já tá no ar, já tá falando. A gente vai conversando um pouquinho enquanto o pessoal tá entrando aqui nessa live. E hoje, gente, a gente vai falar de um assunto que me pediram demais e às vezes a pessoa tá lidando mal com essa situação. Eu percebo que ainda é um desafio enorme lidar com isso. É um desafio para mim também. Claro que é um desafio para você, porque a gente não está preparado. Ninguém está preparado. Por mais que a gente queira, quando chega mesmo, quando acontece daquela criatura que você ama ir embora, a gente vê que a gente não se preparou, ou que ainda não compreendeu o que que significa isso de verdade. E não é diferente para mim, não é nada, é tudo igual, sabe? Vocês passam, eu também passo. Você vê, o ano passado, gente, quatro das minhas criaturas lindas foram embora, num prazo de 2 meses. Mas vocês vejam, eu já estava preparado para os meus velhinhos. Você vê, o Thor estava bem velhinho, ele já estava numa condição bem séria. A fada já tinha conseguido ainda sobreviver 2 anos comigo, que foi muito legal. A Lua já estava com 21 anos, a qualquer instante eu tinha certeza que eu ia encontrar ela, já só o corpo físico dela. Mas quando a Rita partiu, gente, eu vi que por mais que eu tenha trabalhado, que eu tenha ensinado, eu fiquei chocada. E olha que meus animais a vida inteira são, sei lá, 50 anos criando essa gente linda. E eu vi que ainda existe uma parte de mim, devido a um apego muito grande, ou então um vínculo muito grande com ela, eu tive um choque enorme. E eu imagino vocês que não lidam com isso. Oi, Solange! Oi, Sônia, Jussara, queridos! De Salvador, irmã da Mônica! Oi, Mônica! Dá um beijo nela! Oi, Flávio, querido! Então, o apego que a gente tem, e que é o apego? Né? Vamos pensar nisso. A gente hoje vai tratar disso com uma outra visão, com outro olhar. O que que é o apego? Por que que você se apega naquilo que você acaba precisando daquilo? Aquilo te completa. Ah, mas é normal a gente ter apego. Gente, não é normal. O normal é só compartilhar. É no momento que a gente precisa daquela energia, é no momento que aquilo completa o que a gente está precisando. Mas geralmente é em nível emocional. É em nível emocional que aquilo tá. Oi, Mônica, querida! Aquilo tá dando um, sabe, complementando alguma coisa que está vazio, que está faltando dentro de você. É onde geralmente os nossos pets, os nossos filhos de outras espécies completa com mais facilidade, porque o amor deles é incondicional. Eles compreendem você com o olhar, eles falam com você, eles estão ali. Não importa o desafio que você passou. Às vezes, mesmo que eles não sejam saudáveis, que eles tenham uma condição especial, assim mesmo eles te dão amor, eles te completam aquilo que está faltando aqui. Então, a gente vê que essa relação que a gente tem com eles, por isso que é tão evidente que eles ficam parecidos com a gente. E como é que eles vêm para a vida da gente? Eles vêm atraídos pela mesma frequência, porque a gente, tudo que a gente tem à nossa volta, que a gente atrai para a vida da gente, porque é imantado para a gente, tem frequência parecida. E a frequência deles, as experiências deles são parecidas. E a gente precisa viver esse tempo juntos. Isso que é o mais desafiador, eu acho. O mais desafiador é você entender que é curto esse tempo. Então, todas as milhares de vezes que eu perguntei para os meus clientes, eu falei: escuta, você já parou para pensar que em um certo tempo ele vai embora? Ai, pelo amor de Deus, eu não sei o que eu vou fazer, eu vou morrer, eu vou acontecer isso. Não, vai ter que ir
embora, eu também vou embora, você também vai embora, todo mundo vai embora. Porque tem um prazo de validade essa experiência que a gente está vivendo aqui. Tem um prazo de validade essa convivência. Isso as pessoas esquecem. E aí, ao invés de você viver aquele dia como uma coisa especial, desfrutar de cada traquinagem, desfrutar daquele olhar lindo, desfrutar da companhia, muitas e muitas pessoas só ficam esperando o dia que vai embora. Você vive para a morte. Muita gente vive para a morte. Ai, mas como assim? Você vive para a morte? Eu vou morrer. Sabe, eu ainda estou mais perto da morte que vocês, que a maioria não tem a minha idade. Eu já tenho 65 anos, então eu já vivi 3/3, só falta 1/3 agora. Né? Então a gente tem quatro porções de vida para viver? Pois é, mas é o que é. A gente vai aproveitar o agora, viver o agora. E aí, que eu estava falando da Ritinha para vocês, quando ela partiu no primeiro impacto, os dois primeiros dias, eu fiquei assim, péssima. Aí eu voltei para dentro de mim. Eu falei, bom, por que esse desespero? Então eu tenho que valer o que eu passo para poder ensinar para vocês, senão conversa de livro não resolve, a gente está falando papo franco aqui, né? Falei, como assim? Sabe, Vinícius, querido, que saudade! Como é que funciona isso? Eu parei para pensar o que dela me atraía tanto, que vínculo é esse, em que frequência eu fiquei com ela. Não era só a frequência do amor, eu tenho que ter uma conotação do emocional dela que me atraía e que talvez completasse que aquilo preenchia alguma coisa em mim. E eu procurei e eu encontrei, claro que eu encontrei. E é isso que eu sempre converso com vocês. Eu sempre falo para as pessoas, tudo para todos os meus pacientes, inclusive os que estão em tratamento comigo, muitos e muitos, a gente sempre fala disso e já começa a preparar, tá? Ah, mas é filhotinho, vai demorar um tempo. Maravilha, que ótimo, então vamos desfrutar. Mas como para mim vem muitos e muitos terminais, a gente tem que ter uma conversa franca de amigo para amigo. E aí, como é que vai ser? Como é que você vai passar? Como é que você vai lidar? E a gente sempre prepara, porque por mais que seja o impacto, eu sei que faz um vazio, eu sei que deixa de preencher aquilo que tem dentro de você. Às vezes são pacientes que estão lidando com um serzinho muito dependente, muito doentinho, que a pessoa passa dia e noite cuidando, de repente fica sem chão. Isso tudo a gente conversa na clínica, sim. Precisa conversar, olha, como é que você... E a hora que ela se for? Ah, que ótimo, vou... Existe um tempo de adaptação energética. E eu acho importante isso. É o luto. O luto é um tempo em que você vai se acostumar com essa nova situação. Tudo são novas situações. A gente vive um monte. Mas a nova situação de você não ter aquela criatura maravilhosa que te acompanhou, que te preencheu, que... Ai, muitos anos, uma vida dela inteira, de repente não está mais. E aí sempre eu convido a pessoa a sentir, ai, eu não quero saber, não quero ver, não, a gente vai antecipar isso e vai tratar. Hoje tem a terapêutica vibracional que eu posso amparar. E como posso amparar? Eu sempre estou acompanhando, sempre trazendo para não transformar essa experiência num horror. Não dá para transformar, a gente tem que... não estou dizendo para racionalizar, porque envolve emoção, isso é conversa. Para trazer para consciência. Ser consciente o que vai fazer falta, o que significa a partida e, principalmente, por quê? Por que que você vai ter essa atitude? E sempre, isso é o mais importante, não esquece que quando alguém troca de estado astral, a gente vai também trocar. Eu vou sair desse estado para um outro estado. Eu vou para um outro canto. Bárbaro, tá? Mas por que que eu não posso sofrer, chorar? Porque atrapalha. Eu sempre conto a história. Eu sempre conto a história minha, tá? Sempre vou dar os meus exemplos, o que a vida me ensinou. E não foi com pet, porque com pet eu acredito que eu tenha estudado e tenha resolvido muitas coisas. Mas eu tive isso com meu filho. Que o médico me colocou para fora um dia que ele não estava bom, porque eu estava atrapalhando. Estava atrapalhando ele consultar,
Porque, claro, a gente tem um vínculo, como tem vínculo com os filhos de outras espécies também. Eu estava atrapalhando. Naquele instante, mãe, sai que você está atrapalhando. Bem assim, sai que você está atrapalhando. Na hora, sabe, quando você fica assim, chocada? Aí quando eu saí, eu falei, acho que tem razão. Porque eu estava atrapalhando a minha ansiedade, tudo estava atrapalhando ele olhar o quadro dele e resolver. Senão eu tinha ido canto. Ele precisava resolver para mim, eu não estava conseguindo. Mesmo porque quando ele era pequeno, foi quando eu fui me especializar em homeopatia, eu não tinha o conhecimento que eu tenho hoje, eu não tenho a estrutura que eu tenho hoje, principalmente toda a vivência que eu tenho hoje, que eu vou passar para vocês. E ele me mandou para fora, eu falo, abençoo até hoje esse médico. Ele me fez acordar. Ele fez aquele falar, puxa vida, eu tô atrapalhando. E eu cheguei, ele falou assim, a maioria das mães atrapalham. E aí eu levei isso para minha vida, porque ele era pequenininho, eu levei isso para minha vida inteira. E não fiquei olhando com preconceito. Eu nunca parei para pensar se ele teve um preconceito, se ele não tava, não importa. Eu sei que a mensagem que ele passou para mim foi extremamente útil. E aí eu levei para minha vida clínica. Eu sempre olhava essas pessoas e eu olhava aqui, eu dava um passinho atrás para ver como a pessoa estava desestruturada perante aquela doença, perante a iminência da partida. A pessoa estava muito desestruturada. E a gente queria fazer, sabe, alguma coisa para amenizar isso. Então, eu fui estudar outras coisas para poder ajudar. Por que isso? Sempre tem um porquê tudo. Porque você, a gente, aqui na Terra, desestruturado, chorando, pensando, chamando, você atrapalha quem foi embora. Porque você tem um elo, você tem um link. Tá vendo isso aqui, olha? Exatamente isso, a pessoa está em desespero, tá vendo? O fio que está ligado no cardíaco do animal, no cardíaco do dono, existe, tá ligado. E tudo que você sente, aonde quer que ele esteja, ele está sentindo também. Imagina você que acabou de ir embora, por algum motivo, esse corpo físico de algum jeito vai ter que morrer, né? Para libertar. Não importa se é rápido, se foi uma doença longa, não importa, desligou. Quer dizer, você já está fazendo aquela transição. E para eles também existe a transição, tá? Porque eu tenho que desligar todos os meus fios ligados ao chakra, eu tenho que desligar tudo para esse corpo astral ir embora, tá? A gente já vai falar disso também, peraí. Então, o que acontece, gente? Fica ligado. Você fica ligado dia e noite, chorando, pensando, chorando. Ai, mas eu sofro muito. Para pensar o quanto você está fazendo o outro sofrer. Você gostaria, eu sempre falo isso para cliente, você gostaria de estar num leito de morte e uma pessoa chorando desesperadamente do seu lado? E você, vamos supor que você já saiu do seu corpo astral, que a gente sabe, espero que a gente tenha consciência disso também, né? E alguém chorando, e gritando, e querendo que você volte. Você imagina que energia que você está colhendo para poder e fazer sua transição. Agora imagina eles que têm um outro sistema magnético, porque eles pertencem a uma outra espécie espiritual, recebendo toda essa emanação de dor constantemente. Então, muita gente brigou comigo já nessa minha vida. Oxi! Ai, porque você não tem coração, você não tem sentimentos, você nunca passou por isso. Eu tenho uma lista. Não é isso. Eu tô pensando nele, porque ele tá fazendo a transição, você não. Você ainda tá aqui na Terra. E vale para qualquer espécie, não estou falando só para os filhos, os parentes de outras espécies, vale para todas as espécies. Porque, né? Pois é, sofre onde você sofre, a não ser que você queira o sofrimento. Tem gente que, de repente, a gente não sabe. Eu acredito que você que está aqui comigo, vendo tudo... Oi, Simone, querida! Você que está aqui comigo, vendo... esse programa é porque você realmente está procurando uma expansão da tua consciência. Você está procurando compreender o que é isso. E principalmente lidar com o seu apego. Apego. A gente fica que a gente não quer soltar para ir embora. E quando solta para ir embora, acontece tudo isso. Você fica em desespero, você fica desestruturado.
Por que tirou seu chão? Tô dizendo que é errado, não tô dizendo que é certo, gente. É um amor. A gente precisa respeitar que nosso amor não tá mais ali. Ele tá em forma astral e a gente não pode ver. Então, primeiro, a gente sempre procura o óbvio, lembrar, tá vivo. Só não tá na forma física, só não tá com escafandro, com corpo denso. Está vivo, continua vivo, ninguém morre. Vai continuar vivo. Continua vivo numa outra dimensão, em outro lugar? É. E a gente, quando imagina outra dimensão, imagina um troço muito longe, muito distante. Não, gente, é perto. É tão perto que ele sente tudo o que você está sentindo. E eu sempre tenho acompanhado, nesses meus pelo menos 38 anos, os desencarnes. Eu sempre acompanho o estado emocional das pessoas, eu acompanho, tem histórias assim lindas, fabulosas para contar. Por quê? Porque isso é de verdade, gente. Amor é de verdade, apego é de verdade. Não são coisas que você queira sentir. Senão você não sentiria, ninguém é doido de querer sofrer. Não é isso. É simplesmente só para dar essa expansão de consciência para você, para saber que pode ser diferente. Você pode levar a vida, você pode amar muito, você pode ficar junto, desfrutar de todos os momentos, mas na hora de partir, é claro que você vai ter seu luto, é claro que você vai sentir, você vai chorar, mas você vai compreender que tá bem, que tá resgatado, que tá amparado, que tá tudo certinho. Porque eles são realmente resgatados e amparados. Pela espécie deles e pela nossa espécie também. Já vou contar para vocês um pouquinho disso que está no livro, que eu ainda não consegui publicar, porque com certeza não estava na hora, mas a gente vai estar lá, porque está escrito bonitinho, foi psicografado e é maravilhoso, porque é extremamente esclarecedor e libertador. Então, tudo isso de verdade, essa carga emocional, todo esse amor, claro que existe. Ó, a Noemi está dizendo que brigou. Eu sei disso. Faz parte você ficar com raiva de mim na hora que parte, mas eu tenho que chacoalhar muitas vezes para deixar aquela pessoa que está agora indo, deixando o corpo material, ter paz. Poder fazer a transição em paz, sabe? Sem turbulência, poder ser resgatado, poder ser encaminhado, porque existe um processo, gente. Eles não vão para uma nuvem, não existe isso. Vocês sabem, vocês que estão aqui, com certeza já não participam mais dessas ideias. Então, existe todo um processo, sim. Existe uma necessidade da gente fazer isso. Existe tudo isso. Só que a gente atrapalha, como foi quando meu filho era pequenininho, o médico mandou para fora da sala. Atrapalha assim, porque a gente está liberando daqui uma carga emocional. É como agora há pouco passou aqui, que eu mostrei para vocês aquele slide do link do chakra cardíaco ligado, esse mesmo, ligado naquela pessoa, totalmente em desespero. E aí imagina aquela pessoinha de outra espécie que está na nossa presença, ele viveu com a gente para trazer um acréscimo para a tua vida. As pessoas imaginam que porque é cachorro, porque é gato, porque é passarinho, não é, é menos evoluído. Não, gente. Eles são tão evoluídos dentro da espécie deles, porque eles estão em outra espécie espiritual. Esse planetinho azul era para ser um Shangri-La. Vou fazer um parênteses rapidinho. Então foi colocado aqui, como a Arca de Noé, a ideia da Arca de Noé, de verdade a grande arca era a Terra. Só que uma e outra espécie achou que não ia, que tinha que mandar na outra, que era superior, que era isso. E não deu muito certo até hoje. Mas quem sabe a gente consegue. Então eles são evoluídos, sim. E principalmente, eles são extremamente amorosos. Eles são extremamente compreensivos. Eles perdoam com uma facilidade. Aliás, eles só perdoam. Você pode ver que você pode fazer alguma coisa e ele fala, ai, desculpa, puxa vida, foi mal. Pronto, passou. Não tem mágoa. E os que criam mágoa é porque a gente está ensinando eles a sentirem mágoa, porque a gente é uma pessoa extremamente magoável, tá? Então, tudo isso vai interferir nessa criaturinha que precisa ir para casa, que precisa ir para a existência verdadeira. Essa existência
Não é a assistência verdadeira, isso aqui é uma experiência. Isso todos vocês que estão me ouvindo já sabem. A gente está vivendo uma experiência evolutiva. Não é para sofrer, não é para pagar nada. Simplesmente a gente quer trabalhar algum ponto que outro que ainda a gente gostaria de dar uma burilada. A gente gostaria de dar um upgrade em alguma coisa que a gente não está lidando mais bem, que não serve mais para gente. Tem coisas que você fala assim, nossa, quero mais isso não para mim, porque está incomodando. E quando incomoda muito, você não quer mais. E aí a gente vem para uma experiência terrena e esse contentor de energia, que esse corpo tem, esse é um contentor de energia, como se fosse escafandro, aquilo que a gente entra no mar, que entra embaixo do mar, tal. É um escafandro. Então, tudo que você pensa não é imediatamente. Você não é, todo mundo sempre está criando realidade, mas não é imediato. Os nossos pensamentos são contidos por essa caixa. Isso vale para todas as espécies. Todas as espécies aqui estão vivendo uma experiência. E a gente vai deixar em algum tempo esse corpo, ou então vai albergar num futuro, espero que próximo, corpos mais sutis, encarnações mais amorosas, outros planetas, outros sistemas planetários que tenham uma outra condição que seja de acordo com a frequência que a gente adquiriu. Qual que é o resumo dessa história toda? Sabe quando falaram que a gente é candidato a anjo? Não é isso? Todos nós somos candidatos a anjo. Na verdade, para ser um anjo ou para chegar nessa frequência angélica, a gente tem que ir subindo frequência. E para subindo frequência, muitas e muitas e muitas milhares de vezes a gente precisa da experiência no corpo físico. Pode ser terreno, pode ser em outro canto. Mas a gente precisa, porque aí você vai tratando aquele ponto que você viu que não estava legal mais, você sobe a frequência, aí você vai subindo a sua frequência e você vai se afinizando a outros lugares com experiências altas e os seus filhos de outras espécies e os seus parentes de outras espécies também. Então, existem, claro, tudo é habitado, existem, eles moram em outros planetas também, são muito mais evoluídos. E eu vejo aqui mesmo na Terra, gente, os meus bichos queridos quando eu era pequena para agora eram muito diferentes. Embora a gente sempre atraía esses bem espertinhos que se comunicavam muito, eu sempre me comuniquei com eles. Então eu não sou muito referência, embora todo mundo possa. Depois eu vou contar para vocês do meu último final de semana. Enfim, para que isso tudo? Para a gente evoluir e ficar numa frequência muito maior de amorosidade, de compreensão, de conexão e de expansão de consciência. Todo mundo vai conseguir isso. E onde que eu quero chegar com essa prosa toda? Parece que eu estou enrolando vocês, né? É verdade? Na verdade, não. Quando a gente consegue ter esse nível de compreensão, a gente entra nessa expansão de consciência que compreende que é isso. É só uma experiência aqui e depois. Oi, querido, João está online com a gente. É uma experiência aqui, depois você vai precisar deixar esse corpo físico e vai continuar a sua jornada para subir sua frequência. Ai, mas que sem graça, é só para isso? Olha, não deve ser muito sem graça você conseguir conquistar o amor absoluto, a compaixão absoluta. Não deve ser muito. Deve ser bem legal você parar de sentir essas paixões humanas que fica jogando você de um lado para o outro. Esse redemoinho, essa montanha-russa que a maioria de nós vive. E a gente trabalha hoje em dia para compreender isso e amenizar. E cada vez ir mais subindo, subindo essas frequências para a gente conseguir isso. E eles também. Então a gente, aqui na Terra, tem condição de ajudar eles nisso. Então a gente consegue sim ajudar eles a subirem frequências. Quantas e quantas histórias eu já tive de animais ferozes, eu mesma, imagina. Já vou contar para vocês do Sheik. Então a gente pode fazer isso por eles, como eles podem ensinar esse amor, porque muitas vezes as outras experiências que eles tiveram com os humanos foram tão horrorosas que a única coisa que eles sabem é ter medo da gente. E aí chegam pra gente. E aí que você vai transmutar isso. Mas para transmutar isso, você tem que estar plena disso. Não é? Como é que você vai ensinar uma coisa que você não sobreviveu ou não viveu a isso?
há muitos anos atrás, muitos, olha, muitos anos atrás, foi na minha primeira clínica, meus filhos eram pequenos, vieram, minha clínica era a única da região também, em 1900 e bolinha, né, gente? E veio alguém me falar que tinha um pastor alemão na casa de um ex-militar, alguma coisa desse gênero, e a pessoa tinha morrido lá dentro e ele não deixava entrar. Aquelas histórias que terríveis. E ninguém punha a mão, e queria matar o cachorro, e não sei o quê. E eu sei que eu fui lá. Fui lá, eu fui lá mandando energias, eu fui lá, isso que eu não sabia, o que eu sei hoje, porque faz muito tempo. Mas eu falei, gente, tem que ter alguém nesse universo, tem que ter alguém que possa ajudar ele, que possa tranquilizar e passar a informação que eu sou do bem. Que eu de verdade, estou imbuída de bem. E aí conseguimos colocar uma coleira nele. O Sheik era uma coisa assim, monumentalmente linda, um pastor puro, mas um monstro. Lógico, ele estava forrado de carrapatos, umas coisas assim, enfim. E aí a gente começou a tratar o Sheik. Tem nome de Sheik, porque a gente, o dono morreu, ninguém sabe o nome. E aí dei o nome de Sheik, o Sheik ficou acho que mais uns 7, 8 anos comigo. E aí ele começou a desfrutar do amor. Ele começou a desfrutar de liberdade, ele começou a desfrutar de amor mesmo, de carinho, de gente conversar, de compreensão. A ponto que o Sheik, a minha primeira clínica era uma clínica numa casa grande de esquina, e logo assim do lado tinha uma ladeirona e tinha uma pracinha. Terminando essa ladeira, logo tinha uma pracinha. Toda manhã chegava mais cedo. Eu soltava o Sheik, eu ficava na esquina e ela na pracinha, feliz da vida. Ele fez amizade, ele, olha, e ficou assim, ele foi vivendo, vivendo, ele já tinha uma certa idade, morreu de velho. Então, a gente consegue sim. E o inverso também. Se a gente for muito agressivo, se a gente for muito ciumento, se a gente tiver todas essas sensações, essas paixões humanas, eles acabam aprendendo com a gente e manifestam. E aí é que mora o problema. Manifesto. Sabe? É um desafio. É um desafio a gente olhar eles como espelho. E aí, gente, eu falo, é uma coisa maravilhosa. É um acréscimo da misericórdia divina você ter ali um espelhinho de 4 perninhas, um espelhinho de 2 perninhas, ali mostrando você aqui, ó. As suas alterações de humor, as suas alterações de comportamento, a sua alegria, a sua tristeza aqui. E a gente tá cansado de saber das histórias que se você tá triste, o cara vem junto, te lambe, mia, põe a patinha, tudo aquilo. Faz parte do pacote. Porque eles estão na sua frequência. E eles acham, com a bondade enorme que eles têm, o amor incondicional que eles têm, que o que você tá fazendo, o que você tá sentindo, ah, é o padrão a ser seguido. E eles modulam o padrão deles até adequar o nosso e manifestam no corpo físico. É o que mais a gente vê. É muito triste porque eu já estou nessa carreira há 40 anos e não tinha doenças que tem hoje, não tinha manifestações como câncer como tem hoje. Por quê? Porque a vida deles mudou, nossa vida mudou e eles estão cada vez mais apegados na gente. Os apartamentos estão sendo criados mais fechados, as pessoas têm medo de soltar ou não têm tempo para passear, tem uma série de coisas. Abençoados sejam os hotelzinhos dia que tem hoje em dia, né, gente? Isso é uma benção pra gente. Mas é uma coisa assim, como que eu vou dizer pra vocês? É o que eu mais vejo. E quando essa pessoa chega pra mim com eles já adoentados, eu tenho que fazer uma retrospectiva de tudo isso que aconteceu aqui atrás pra chegar aqui. Não adianta chegar aqui, gente, dar um remedinho pra isso, pra aquilo, pra aquilo. Obrigado, não precisa de mim que tenho condição de te atualizar do que você está sentindo e ele está sentindo, para materializar nesse corpo físico todo esse calhamaço de emoções, sensações, pensamentos que cristalizaram aqui. E aí, chega aqui, às vezes é um troço irreversível, ou você está sofrendo, está partilhando, vira um desespero energético, vira um nível de energia tão sério, sabe? Oi, Vandeli, querida, que saudade. Sabe, você não consegue se libertar disso. Não consegue, a pessoa está imersa, porque a vida dela também é um desespero. Você acha que ela quis viver assim? Claro que não. Claro que não. As pessoas, infelizmente, recebem um monte de informações dramáticas, porque querem, recebem nanotecnologia, recebem coisas subliminares, você nem sabe
que você está vendo quando você está vendo televisão. Você não tem ideia que está chegando em você, mas está chegando. Sempre, sempre chegando. Sabe, a coisa de ver televisão, se você olhar a televisão, o que aconteceu, não sei o que no governo, o que aconteceu, um crime, e ficar na sua imparcial, só olhar, tudo bem. Mas não é assim, você entra naquilo, você fica com raiva, você fica revoltado, você fica tudo. E na hora que você fica com raiva, revoltado, né? Você fez frequência. Essa massa de gentes desse universo da mesma frequência que é baixa. E aí, você começa a passar mal. Você não dorme, você tem problema no estômago, a tua vida não anda, você tem problema monetário. Os teus pets morrem de repente, some. O vizinho briga, quebra encanamento, quebra o carro, quebra a televisão, estoura o liquidificador. Acontece tudo isso, porque você fez frequência com uma coisa muito densa, muito baixa. Por isso que hoje eu entendo, sabe, a coisa do vigiai. Eu demorei muito tempo para entender isso. Eu demorei tempo, porque como é que é isso? O que eu tenho que vigiar? O que eu tenho que orar? Eu tenho que me vigiar? Não. É você se observar sempre. Não é o outro não tem nada. Cada um que tem que se cuidar. É você olhar em que você está entrando, que roubada você está entrando. Que energia você está entrando agora? Que energia é essa que você está navegando? Ah, é porque eu briguei, porque não sei o que. E aquele momento que você suspira um pouco. Fala, não, eu não quero isso pra mim. Não quero. Não quero isso pra mim, dá pra ser diferente, dá. Gente, em vez de ver essas coisas horríveis que acontecem, que vi na televisão, entra em milhões, eu não digo, mas centenas de canais que tem no Facebook e no YouTube de autoajuda, gente maravilhosa, como eu tô aqui, trazendo pra você não entrar em frequências baixas. E aí acontece tudo, fala assim, ai, por que eu atraí, por que aconteceu isso comigo, mas o que, que você tá pensando? Gente, às vezes, e quando você está nessa frequência, vem um monte de pensamentos desastrosos. Você atrai seres extracorpóreos também que não servem para você. É uma roubada. E você acha que o teu filho de quatro de patas, de duas patas, ou como agora o pessoal tem as serpentes em casa, tudo isso, você acha que eles não estão sentindo? E eles vão sentir e manifestar do jeito deles, da espécie deles. Os cães e os gatos, e agora as aves, eles já estão mais familiarizados com as nossas paixões, entre aspas, e eles manifestam, é mais fácil da gente visualizar. Então a gente sempre convida a olhar a doença, olhar o desconforto comportamental, olhar e rapidamente dar uma escaneada aqui e falar como é que eu tô. Deixa eu pensar. Tô achando estranho. Isso tudo tá acontecendo à minha volta, eu tava bem, de repente aconteceu isso. É, pra gente entrar, pra gente pisar naquilo lá, é um milionésimo de segundo ponto. Energia, gente, cada instante. É que nem se põe tira da tomada, é uma coisa, é uma fração. Então, pra cair, é um milionésimo de segundo. Agora, pra você ir, é um parto. Pra quem então que você vai cair? É aí que entra o tal da orar e vigiar, que a gente aprendeu lá atrás. É isso. É você sempre estar dando uma olhadinha aqui, sabe? Se aquelas energias. E não precisa ser muita coisa assim passional, horrorosa. Sabe aquele. Eu sou uma que eu tinha um horror ao trânsito, eu brigava no trânsito, eu ficava impaciente. Até eu vi, até eu enxergar, eu ver em mim mesma, o que é que ele está fazendo mal para mim? Eu vivia acelerado no meu direito. Então, começou a ter sequela, sim, no meu campo áurico, no meu campo, que gira em torno de mim. Para que eu quero isso? Ah, mas então é só a gente pensar diferente, pensamento positivo? Não, lamento muito te informar, não é não. É tudo um processo. É você, cada vez que reconhecer que está assim, é você não negar, mas você falar, está cancelado, não quero isso. Porque eu já sei que aquilo vai me levar àquilo. Então, eu volto e fico no meu melhor. Você pode conquistar o seu melhor com um pensamento, com uma rápida meditação. Você pode mentalizar, que eu adoro, uma cachoeira, um córrego, uma água corrente muito bonita, muito cristalina.
e ficar numa região pura de natureza. Levar teu pensamento no dia que você foi para uma praia linda, o dia que você fez uma viagem linda, rapidamente você troca, porque aí você rapidamente sai dessa frequência e sobe, porque ninguém vai estar numa praia linda, numa cachoeira, numa mata, se divertindo, uma frequência baixa, você vai estar feliz. É só trazer de volta. Isso é um exercício de todo dia, como meditar, gente, é um exercício todo dia. Não é diferente para mim, precisa ser todo dia. E vai continuar sendo todo dia nessa encarnação, na outra e na outra e na outra, porque a minha intenção é sobre frequência. É começar a ficar muito mais equilibrada, muito mais consciente de tudo. E quanto mais eu trago essa consciência, essas gotinhas de consciência todos os dias, eu vou aumentando a minha consciência. E aquele filho de outra espécie, aquele companheiro de outra espécie também vai, porque ele está lendo o teu campo áurico. E ele se contamina com o seu campo áurico. Então, se é para se contaminar com o teu campo áurico, que seja alguma coisa legal, pelo amor de Deus. A gente cansou de ver isso com o filho. Hoje em dia, infelizmente, as crianças estão grudadas na televisão, grudadas na internet, grudadas constantemente no telefone. Se você dá uma coisa construtiva para ele brincar, porque não tem como voltar atrás os telefones da tecnologia, legal, então brinquedinho. Uma coisa que seja construtiva, que ele possa usar a cabeça, que ele possa se tranquilizar, que tenha uma música suave, uma coisa legal, e não coisas de guerra, porque você vai trazer essa frequência para ele. Você está educando as frequências. É isso que é, e não tem diferente, não. Então, quando a gente tem um filhotinho que a gente fica brincando de guerra, que fica sacudindo, e ai que lindinho, como ele late, como ele rosna, como é que ele unha, aí ele cresce e fica uma fera, você fala assim, ai, não sei por que ele ficou assim. Tudo isto que eu estou falando para vocês, tudo isso, frequência. E tudo começa na gente, porque os caras estão numa frequência de pureza. Eles só vão ser contaminados com a nossa frequência. Porque a gente, não sei se teoricamente ou não, mas a gente tem uma frequência, um nível de consciência maior, tá? Uma pequena, pequena, mas tem uma expansão de consciência maior que eles. Então, o que acontece? Eles acabam navegando nesse sistema. E mesmo que a gente esteja trabalhando nisso, as coisas ficam marcadas no nosso campo áurico. E eles se contaminam, sim. Eles adoecem, sim. E às vezes é por uma besteiroca qualquer. Uma coisinha de nada. Sabe? Ah, eu fiquei magoada com a minha tia, mas eu sou tão sensível, sou sensitiva. E eu não sei, eu não gostei que falou, eu chorei, me magoei. E aí, de repente, aparece com uma pneumonia, aparece com processo cardíaco, aparece com problema de pele. Ah, não sei, nossa, ele come tão bem, eu tô tão bem, tá tudo certo. Se tivesse tudo tão bem, tudo certo, ninguém teria nada. A gente cansa de ver gente que a gente chama, entre aspas, de boca fresca, morrendo de velho. E eu tenho comparação na minha casa. Eu sei, meus animais eu procuro não interferir demais. Não ficar muito próximo. E a minha grande lição foi a Rita. Eu procuro não ficar. Claro que eles têm interferência mesmo, porque também eles convivem com meus pacientes. Mas eles comem bem, eles vivem bem, eles me obedecem e morrem de velho. Então, você vê assim, e que eu me lembre, ninguém fica praticamente doente, exceto a Rose que nasceu doente, né? Mas o resto que veio também em condições lastimáveis para minha casa, estão todos muito bem, obrigado. Todo mundo saudável. Porque eles têm uma condição de vida deles lá, estão na energia deles, eles têm companhia de outros animais, etc, etc. Mas eu não creio que seja só por isso, não, porque de repente você, mesmo morando no apartamento, pode dar uma condição dessa. Não quer dizer nada. Não quer dizer que você tem que ter uma casa grande, nada disso. O que que tudo isso que a gente está falando até agora é você se olhar. E principalmente, hein, gente, se olhar com compaixão. Essa coisa, ah, é porque que eu fui fazer, porque eu sou culpada, porque. Nada disso. A gente só evolui com os contrastes, com as diferenças. Então, você sabe que aquilo lá não está legal para você, que você não está passando bem, ok. E aquele segundo que você fecha seus olhos e fala, tá. Tá, o que que eu posso fazer? O que que eu posso aprender com isso? É simples. Não precisa querer mudar, fazer transições horrorosas.
É só parar um pouquinho, que você já ajuda aquela criatura, porque você já está modulando, mudando o seu código de barras, já está mudando a sua frequência, e aquele carinha vai te olhar. Quantas e quantas vezes você está triste, ele está triste, você está alegre, eles estão alegres e vice-versa, só que aquilo evolui, eles adoecem e morrem, ou você adoece e morre também. Né? Para quê? Adoecer e morrer, todo mundo vai. Só que nesse tempo entre nascer e morrer, vamos ter qualidade de vida. Vamos viver bem, dar risada, expandir, conhecer, se olhar com bons olhos. Em cada momento da tua vida vai ser diferente. Cada momento que você viver, cada década que você viver, você vai acordar para uma outra coisa, para uma necessidade de estar em maior congruência com você. Eu, pelo menos, estou passando nessa época que eu preciso ter congruência comigo. Eu preciso conhecer e saber quem eu estou, porque daqui a um tempo eu vou embora. E eu vou levar esse conhecimento que eu estou tendo agora, sabe? Então, a ideia é você começar a se olhar, mas olhar com compaixão, não com culpa, nada disso. Você não tem culpa de nada, porque a gente não está sabendo o que está fazendo ainda. Se você está consciente, está fazendo aquilo lá no nível de consciência, ou sei lá em que nível você está, mas você tá, as coisas estão acontecendo na vida da gente e a gente vai deixando rolar. E não é isso a intenção da gente. A intenção é a expansão de consciência. É você ficar de senhor de si. E todo mundo tá à busca. Você vê hoje na Terra essa movimentação com as meditações, movimentação de vibração. Ainda mais que ontem foi nosso ano novo. De real. E esse ano que está entrando é um ano de muita força, é um ano que a gente vai realizar muitas coisas de verdade. E muita gente nem sabe disso. É verdadeiro isso, porque está lidando em nível de energia. E você acha que aqueles carinhas que estão lá na tua casa, de outras espécies, estão navegando aonde? Nessas energias, nas tuas crenças, na tua forma de sentir, viver e pensar. Então, tudo isso vai levar uma vida inteira magnetizando, cristalizando, indo para o corpo físico. Alegria também, do mesmo jeito. Aí chega naquele momento que não tem mais o que fazer. Ou tá velho, ou tá com uma doença terminal, ou tem que ir embora. Pronto, tem que ir embora. E aí, como que você vai olhar daqui para diante, que a gente está conversando esse tempinho, como que você vai olhar daqui para diante? Tá, vou sentir sim, sabe? Puxa vida, é legal, que bom, tudo isso. Mas eu sei que você vai sentir. E é importante que você respeite o seu luto. Só que eu quero trazer para você essa compreensão, que não é bem assim. Todo o teu sofrimento, se você persistir nisso, tá indo direto pro cara. Então, é onde eu queria contar para vocês. É que existem os lugares de recepção para esses animais de gente que está fora da casinha, que você está muito traumatizado. E foi o primeiro lugar que eu vi no astral, que o meu mentor veio me trazer, que ele foi visitar, que é justamente o centro de recebimento desses animais que tem conexão com gente muito traumatizada, muito que está sofrendo muito na Terra. E eles vão para câmaras de isolamento para não receber as suas emanações. Para que isso tudo? É um trabalho que está sendo feito à parte porque você não consegue compreender. Ai, mas eu estou sofrendo demais. Eu entendo que você está sofrendo. Ninguém está dizendo que você vai daqui a um instante falar, ah, que lindo, não estou. Está sofrendo, eu também sofro. Eu também sinto ausência. Na verdade, eu não sofro. Eu sinto ausência porque aquilo daqui um minuto comigo, um minuto não está mais. E eu sei que está em outro canto e possivelmente vai estar. Mais afastado ou mais próximo, não importa, porque afastado e próximo é a gente que determina, é o amor que vai determinar. Mas o importante é você entender que o teu estado vai interferir no estado de quem foi, quem voltou para casa. Isso vale para todo mundo, vale para todas as espécies. É isso que você quer ter para você? Pô, tô atrapalhando a vida de alguém? Eu tô interferindo? Como assim? Ainda mais, eu que amo tanto, como que eu vou lidar com isso? Como é que eu vou fazer com isso? Como eu vou fazer? Claro que a gente vai te dar soluções, claro que a gente vai te conduzir, a gente vai fazer um monte de lives disso. Por isso que vocês que estão vendo,
compartilhem muito, porque a gente vai subir esse vídeo também pro YouTube e vai estar disponível também no Facebook, porque precisa mandar o que vocês têm dúvida. A gente quer ajudar vocês de verdade. Não adianta falar, faz isso, ah, tá errado, tá certo. Nada disso. É só entender. A compreensão, sabe, te liberta. Ah, então tá. Tô sim, eu vou chorar, vou sentir. Mas que você esteja bem. Que você fique bem, porque eu também tô bem. E a gente, sei lá em quanto tempo, se a gente vai poder ter uma experiência juntos de novo, se a gente vai estar juntos de novo, não importa. Mas o amor que a gente viveu foi uma coisa linda. Que bom. É isso. É isso só. E aí, com os dias, possivelmente com a ajuda de um terapeuta holístico ou com a ajuda de um produto vibracional, vai te ajudar? Claro que vai ajudar. A gente não está propondo uma coisa heróica para você, não. Está propondo que você olhe essa situação e eu quero te ajudar a evitar um desalinho energético em você e um desalinho de quem já foi. E às vezes a pessoa está ligada em um monte de gente que já foi. Sabe? E aí, como assim? Você imagina o que você está fazendo com você? Porque se você está ligado no sofrimento também com aqueles que foram, você não esquece disso. Você está ligando com o sofrimento aqui. E a vibração do sofrimento e dor é aqui embaixo, lá no chão. É isso que você quer para você? De verdade? É isso que você quer para você? Essa vida de sofrimento e dor? Não tem graça nenhuma viver, gente, pelo amor de Deus. Não tem graça viver. Não tem graça os outros acharem que você é uma coitada que você está vivendo. Não! Não tem graça. O que é legal mesmo é a gente trabalhar para a nossa melhoria, a gente trabalhar para entender que dá para ser feliz, que dá para modificar a forma de pensamento, que dá para compreender que o outro é assim. Não é porque você também entrou nessa faixa de compreensão que você vai criticar o outro. Foi quando eu era recém-formada, o que me deixava péssima era ver como os donos eram tratados com nenhuma consideração. Hoje em dia, com a graça dos céus, tem veterinários lindos, essa nova leva que está saindo agora. Tem coisas lindas que a gente vai trazer nas lives para vocês, hein? Não perca, porque vem coisas lindas aqui para vocês. Então, vamos começar a trazer essa compreensão. Eu quero bem para mim, eu quero bem para o outro. E quando você começa a espargir isso, esse bem, imediatamente não é o bem que você vai ter. Você vai ter alguns outros espíritos que não gostam de você bem. Ok. Vai fazer o quê? Ok, bom para você. E só? Ai, porque você deveria ficar feliz porque eu estou feliz, você deveria. Não deveria nada, o outro, ele vai estar num tempo. Mas a gente se torna exemplo. A gente se torna exemplo. Sabe? Aquela coisa, ok. Tudo bem. E você, gradativamente, vai sendo uma influenciadora. Como, infelizmente, a gente vê influenciadores negativos de montanha nas redes sociais. A gente pode influenciar positivamente. Não precisa fazer muita coisa para influenciar. Eu não estou dizendo para você ser uma Madre Teresa ou um Chico Xavier. Eu até gostaria, porque eles já eram espíritos ascensionados, são espíritos ascensionados. Mas a gente fazer o nosso trabalho de formiguinha de todos os dias. Ó, São Francisco aí também é um outro ascensionado. Mas a gente poder pegar isso e saber que é possível. Então, se a gente quer cultivar bem-estar, saúde, etc., a gente vai cultivar onde? Dentro de casa. Com os que estão próximos da gente. Tudo que estiver próximo da gente, não importa a espécie. E aí, ai, porque é o vizinho, porque é isso, porque é aquilo. A gente faz o que pode, entrar numas de dar conselho, de etc. Mesmo se a pessoa pede, hoje de verdade eu dou conselho só dentro do meu consultório, porque a pessoa está pedindo, me requisitou para uma consulta. Se não, não. Quem sou eu? Quem sou eu para interferir naquela experiência do outro? Quem sou eu para fazer alguma coisa para modificar essa experiência? Ele está precisando viver essa experiência. E aí eu vou estragar. Eu vou estragar com a minha interferência. Foi que eu ouvi que eu estava estragando a experiência do meu filho quando ele era pequeno. Em outras palavras, ele precisava dessa experiência evolucionária. Que seja através da doença, que, sei lá. Mas ele, todo mundo precisa. Então, você agindo mais centrado, ficando mais confortável dentro de você,
acaba sendo um exemplo para fora. Nossa, mas você está tão mudado, você não era assim, ai, você está chato. Que bom, que bom. É só isso. Sabe, porque todo mundo quer todo mundo, mega expansivo. Não, você se é mega expansivo e está feliz, joia. Se você é daquele jeito está feliz, joia. Mas tem que sentir, estou bem mesmo, estou confortável, estou morando bem aqui dentro. Tá legal? Ah, joia, então vamos viver bem. E aí é que você esparge isso. E tudo que está à tua volta vai se contaminar com isso, vai. E não tem certo, não tem errado, só tem frequências que você vai começar a resgatar as suas frequências melhores. E teu pet também. E aí, voltando lá no nosso assunto, quando chegar a hora da separação, você vai estar numa consciência muito mais tranquila. Você vai dar a Deus, como eu convido todos os meus pacientes a conversar, a falar, olha, valeu mesmo. Garanto para vocês, gente, isso faz parte da minha sensibilidade mediúnica de ver quem chega quando eles estão indo embora. Sempre eu começo a ver, às vezes até dias antes chega um animal, um cachorro, um gato, alguém que já partiu antes, começa a rondar por ali, eu falo, olha, essa criaturinha foi sua, conviveu com você, ah, era fulano de tal, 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 que já conviveu comigo. E eles começam a preparar esse desenlace, pode demorar um dia, uma semana, um mês, não importa. E aí no dia mesmo, sempre vem alguém da hierarquia humana também. É muito lindo, porque eu já vi tios, eu já vi um padre, eu já vi avós de monte, padrinhos, madrinhas, parentes, primos, filhos, mães, virem pegar o teu filho de outra espécie, aquele amigo que está precisando sair do corpo físico. E eles levam com cuidado, com carinho, gente, que vocês não têm. Como é fácil, é lindo o desencarne. É lindo porque aquilo simplesmente vai. E a pessoa vai ter o seu tempinho de luto, claro. Só que aquilo também não é pesado, não é denso, não é aquele sofrimento horroroso. É o que é. Precisa ir, eu também vou, espero que hajam assim comigo quando chegar a minha hora. É, vai ter que ser assim. A hora que chegar, chegou, né? E a gente vai ter que ter dignidade e entender que vai começar uma outra etapa, eu vou para o meu lugar de origem e eu vou principalmente para o lugar onde está a minha frequência. Onde que está a minha frequência? Então, se eu estou legal, eu vou para o lugar legal. Se a frequência está baixa, eu vou para o lugar que tem gente com a frequência baixa. Escolhe. E é isso que você também pode escolher para o teu querido. É fácil assim. Nossa, eu não sabia que era tão fácil. Falar, claro, é todo um trabalho de uma vida, de todo dia, ou é uma meditação, ou é uma prece, ou é uma conscientização. Tem material de monte na internet, que isso sim vale a pena de vocês verem. Comunicadores maravilhosos. Mas faça. Não esquece que você também está entrando numa frequência melhor. Vai deixando o teu pet melhor, vai deixando teus filhos humanos melhores. Aonde você vive, vai fazendo uma comunidade do bem. E é uma conquista do dia a dia, gente. Não é diferente para mim, porque todo dia eu medito, todo dia eu vou ver o que está acontecendo comigo. Se eu me irrito com alguma coisa, eu dou aquele... Ah, não vale a pena, vamos lá, o que, que é isso? Por que, que eu estou irritada com isso? É loucura? Não, eu não quero isso para mim. Eu sei que eu vou entrar nessas energias, eu estou encarnada, gente, eu aceito isso em mim. Eu aceito a tristeza, eu aceito a raiva, eu aceito. Mas eu não tenho que ficar nela, eu só aceito o que acontece aqui dentro. Eu não quero cultivar isso para mim. Ah, mas às vezes eu fico muito revoltada com alguma coisa. Ok, não persista nisso, dá para trazer de novo. Por que, que eu estou assim? O que, que eu tenho que aprender com isso? Todo dia, todo dia, todo dia. Tem dias que você fala, não quero aprender mais nada, estou cheio, não quero nada. Tudo bem também. Perdoa, aceita, só não persiste. Não vale a pena, porque você cai e você vai ficar lá embaixo. Quer ou não? É uma escolha legal. Sabe, pegar ou largar. Tá certo? Tá fácil, gente. Gostoso isso, né? E é isso que a gente trabalha constantemente. É por isso que eu fui fazer PNL, Programação Neurolinguística. É por isso que eu amo de paixão o EFT, Emotional Freedom Techniques, porque ajuda
você bloquear. Tem exercícios simples que eu vou passar rapidinho para você quando você tiver numa briga interior aí, bem simplesinhos de EFT, que dá para você sair. Porque esses meridianos são meridianos, sabe, da medicina tradicional chinesa, que você percutindo, você desbloqueia. E a gente sabe pela medicina tradicional chinesa que quando a gente está com algum problema, a gente está com bloqueio de energia em algum meridiano. Possivelmente num desses meridianos, mas a gente acaba, eles têm comunicação com diversos outros centenas de meridianos que a gente tem, mas isso desbloqueia, tá? Isso é muito, muito, muito importante. Não persistir. Claro que vai acontecer. Ai, porque eu sou acima do bem e do mal, eu sou tão legal, eu não sou isso, uma encarnada humana como vocês. Acontece todo dia, toda hora, e todo dia, toda hora, eu estou olhando com os olhos. E me amando e me perdoando. Isso que eu sou apaixonada pelo EFT. Recomendo vocês procurarem na internet. É muito lindo esse trabalho. No Brasil a gente tem diversos expoentes, mas o expoente que eu mais recomendo é o trabalho do Enéas Guerreiro, que é onde eu me formei, tá? Onde eu fiz a minha formação oficial em EFT. A gente pode estudar sozinho, mas eu optei por estudar. E é muito lindo porque vocês vão ter uma tranquilidade rápida, uma modificação desse padrão muito rápido. Tá? No finzinho dessa live eu vou passar um exercício simplesinho, mas eu convido vocês a darem uma olhadinha na internet, que tem um monte de material lindo sobre EFT. Tá? Outra coisa, gente, muita gente tem muito drama de consciência. Antes de a gente terminar, que a gente já está no finalzinho aqui da nossa live, muita gente tem muito, muito, muito problema com a eutanásia, com sacrifício, como você sabe. Sacrifício é a palavra errada, porque sacrifício é você doar alguma coisa saudável em troca de. Não, não tem nada disso. Ninguém se sacrifica por nada. A eutanásia, que seria interrupção de um animal no estado que, sabe, precisa, não tem parâmetro. Ah, é porque o animal queria morrer, porque é isso, porque é aquilo. Eu tenho para mim, na minha experiência, em casos gravíssimos só, gente, em que o corpo já está incompatível de se manter, a gente faz um tratamento no nosso espaço, sim, a gente faz coisas assim incríveis, porque a gente modula a energia das pessoas e dos animais constantemente. Você que tá aqui sabe que a gente sempre está em cima dessa modulação e estende a vida deles, estende a qualidade de vida das pessoas e dos humanos e dos não humanos. Mas chega uma hora que não tem mais o que fazer, que está inconsciente, está vivendo ou com máquina ou alguma coisa. E tem um dia, experiência minha que eu vou passar para você, tem um dia que a pessoa, por mais que seja contra a eutanásia ou que fique em dúvida, tem dia que, ou por ver aquele sofrimento desesperador daquele animal, ou por simplesmente, o que mais acontece, a pessoa, de repente, tem um troço e fala assim, chega, acabou aqui, não quero mais, eu vou encerrar esse sofrimento, e pronto. Eu tenho para mim, que eu já perguntei para os meus amigos lá de cima, que é o próprio animal pedindo por isso. E olha, e é verdade, porque eu não faço a eutanásia em si com produtos que paralisam o corpo ou que provocam a morte do corpo. Sempre os meus pacientes que precisam, o que a gente faz? Você que já está vendo a gente, já passou por isso. A gente faz, senta, não sei quantas horas podem demorar, e faz uma sedação. Uma sedaçãozinha, deixa assim nanando gostosinho, fica confortável. E aí a gente começa a entrar num padrão de pensamento de alegria, de ver os momentos melhores, de ver as coisas boas que vocês viveram, de passar segurança, que é seguro ele ir embora. Gente, eu já vi coisas assim de... Não dá tempo de entrar, o sedante já foi. E tem casos que o dono acha, o tutor, o humano acha que está na hora, que quer sacrificar, e eu olho pro carinha e ele não quer ir embora. E eu não posso fazer nada, porque é ele que tem que consentir, nem eu nem você podemos. Ai, mas ele não tem consciência. Tem, sim, e muita. E muita consciência, tem muita consciência. E eles podem saber, sim, quando deu, quando bastou, que eu não quero mais.
E eles informam para a gente acha que é uma decisão que a gente tomou. Não importa o que seja, se está terminal e realmente não tem mais volta, se tentou de tudo, você fez o máximo que você podia, mas no momento que está comprometendo a tua saúde e a sobrevivência e o sofrimento dele, fica alerta. Aquele dia chega assim, chega, hoje nós vamos parar com isso. E eu acompanhei centenas e centenas de casos e chega a ser bonito. Ai, mas como isso pode ser boné? Porque você vê que vai entrando uma calma, vai entrando uma serenidade nos humanos e nos não humanos, vai entrando uma coisa boa, uma serenidade, que quando você menos espera, já chegou alguém, já chegou outra pessoa, já chegou alguém, e a gente vê chegar essas pessoas do plano extracorpóreo. É muito bonito, mas você vai tentar tudo o que você podia. Ah, mas eu não tenho condição, gente. Hoje em dia tem reiki, hoje em dia tem cromoterapia, hoje em dia tem farmácias fabulosas de produtos naturais. Dá para tentar sim. Principalmente reiki, jorei, são coisas maravilhosas para os animais. Bom, a gente ainda vai fazer um dia uma aula só sobre isso. Eu vou trazer para vocês uma aula completa de terapia vibracional para os animais. Pode deixar que eu vou trazer para vocês numa próxima live, mas hoje. A informação que eu quero trazer para você, a informação é isso, é paz. Paz, fique em paz. Fique em paz porque é um fenômeno absurdamente natural. Esse corpo físico denso tem validade e a gente tem que aproveitar agora, viver bem agora. Aproveitar e lembrar só dos momentos legais. Se desliga da tristeza, desliga sua televisão, liga em canais instrutivos. Liga em canais que tenham possibilidades para alimentar e facilitar tua expansão de consciência, porque o teu companheiro de outra espécie vai junto com você, vai conseguir se expandir junto. E na hora do desligamento, gente, é a maior tranquilidade. E aí você vai estar com certeza no seu coração: eu fiz o que pude, a gente conviveu legal, a gente deu tudo, sabe? Todo o amor do mundo. A Samara tá contando, ah, mas a minha estava internada e esperou que eu chegasse no bom horário. Olha que lindo! Tava na hora. Isso é lindo, porque ela fez tudo, sabe? Precisou internar? Maravilha! Mande amor enquanto estiver na internação, imagina uma luz, sabe? Existem coisas lindas, mas fez tudo. E principalmente, amor. Você deu todo o amor que o seu coração podia dar. Tá feito. Vai ter que ir embora. Vai ter que se desprender do corpo denso. E vai ter que voltar para casa. E a gente também espera que no momento que a gente tiver que voltar para casa, seja assim, nessa paz, nessa tranquilidade, como eu presenciei espíritos humanos, quando desencarnaram, simplesmente foram. Foram, gente. Não tem que sofrer. A ideia não é essa. A ideia é aproveitar, melhorar a frequência e ir embora, e eles também. E a gente ficar legal, a gente ficar de boa com isso, porque todos nós temos que ir. E vamos viver bem e vamos partir bem, porque a gente tem que chegar bem e ir embora bem. Não tem. Ah, é sem drama, é de boa. Então, vamos ficar joia. Vamos fazer disso uma experiência legal e fazer da vida deles uma experiência legal, mesmo na hora que tem que se desprender. Isso é maravilhoso, sabe? Aquela sensação do dever cumprido. Ai, mas eu não tinha dinheiro para fazer o tratamento. Amor, vai ministrar reiki. Ele está na medida certa na sua casa. É o que você pode fazer. Fica tranquilo, fica tranquila. É aquilo que você podia. Então, se você não pode, o amor já é transcendental. O amor já é o suficiente. Eu estava contando agora há pouco com meu amigo Nick aqui, da minha doberman que eu resgatei há 2 anos atrás, de um parque, uma querida Simone que está vendo aqui a gente, e a gente resgatou ela numa condição que eu falei: não vai chegar até amanhã, mas vamos lá. E ela ficou 2 anos comigo, muito bem, obrigada, já estava andando, etc, etc, mas muito velhinha, deve ter sido desova de canil, porque era extremamente maltratada, usavam de certo só para reprodução, aquelas coisas horríveis de canil, gente.
Então, se você for comprar um animalzinho de raça, eu não condeno ninguém. Mas se você for, você gosta de uma dele, vai visitar a mãe, vai visitar o pai, ver se eles estão felizes ou se eles não estão trancados num lugar servindo de máquina de fazer animal, tá? Vocês prometem pra mim. E se vocês puderem adotar um vira-latinha, eu fico mais feliz ainda, porque eu tenho um monte em casa. Olha só que linda, Juliana, querida, é verdade, eu conheço a família inteira, eles acompanharam até o último instante. Coisa mais linda essa família, gente, vocês não imaginam. Eu conheço a Ju desde pequena, tô muito velha, né? Pra conhecer famílias inteiras. Então, gente, olha, a ideia é essa, tá? Você vai compreendendo a situação. Nós vamos fazer mais vezes isso, nós vamos conversar mais vezes. Então, vocês vão mandar pro meu canal as suas perguntas, a gente vai pegar isso, nós vamos, nas próximas lives a gente vai conversando disso, conversando de outras coisas, porque vamos trazer esclarecimento, vamos trazer consciência para isso tudo, tá? Que eu prometi para vocês, eu vou fazer um exercício rapidinho de EFT, EFT, Emotional Freedom Techniques. Se você não conhece, entra na internet e procura por Enéas Guerreiro, que ele é uma graça de ser, e você vai aprender a técnica, que é mega simplesinha. Nesse ponto aqui, tá vendo aqui do lado, na minha mão, que a gente chama ponto do karatê, aqui, simplesmente aqui, você vai dizer o que você tá sentindo. Ai, eu não sei, eu tô hoje, tô tão irritada, não sei o que me falaram, alguém me falou alguma coisa, fiquei irritada, e eu tô me sentindo assim, eu tô me sentindo, vai batendo aqui, simplesmente vai batendo. Eu tô me sentindo muito irritada, não sei porque eu fiquei irritada. Ai, mas não é de hoje que tá acontecendo isso comigo na minha vida. Tudo que você tá sentindo, você vai falando. E aí, tá vendo esse pontinho aqui, bem em cima da cabeça? Você vai continuar falando. Aí você vem nesse ponto aqui do canto do olho, nesse canto aqui, nesse aqui, ó. Vem aqui, vem aqui, aqui. Aí você vem aqui no ossinho da clavícula e aqui embaixo do braço. Simples assim. Ó, eu vou pegar um exemplo rapidinho de mim hoje, tá? Porque sempre tem um caminhão que sempre teima a ir parar na minha garagem. E quando ele para, eu já fico irritada. O que que eu fiz? Eu falei assim, eu vou lá já chamar a atenção do cara. Isso aqui é uma garagem, justamente hoje que a clínica estava cheia. Eu fico muito irritada com esse caminhão. Não sei porque, justamente na minha garagem, que todo mundo conhece, que é uma garagem porque é muito grande, ele tem que parar. Eu não sei o que está acontecendo, mas eu fico muito irritada. Eu não sei se é de hoje, mas eu fico irritada porque estaciona e sabe que está errado e eu fico irritada também com isso. Eu fico muito irritada com esse caminhão. Esse caminhão para toda hora na minha porta. Isso me irrita demais porque eu sou uma pessoa que eu não gosto de atrapalhar os outros. E ele está me atrapalhando, isso me deixa muito irritada. E é uma sensação que agora não me interessa mais. Eu fico muito irritada. E você faz isso umas 3 vezes. Você já vai sentir que aquilo começa a acalmar em você, porque você está desbloqueando o meridiano, tá? Às vezes, durante essa rodada que a gente chama, aparece um flash de uma outra coisa, aí você pega aquilo e faz. Isso, assim, é uma rodada bem básica, mas te ajuda pra caramba, gente. Ai, mas eu pareço uma louca fazendo isso, dane-se que o outro vai pensar, faz, se você vai te dar qualidade de vida, faça. Tá certo, meus anjos? Legal aí? Tá fácil? Me inscrevam, vamos ficar em contato, porque eu adoro fazer isso, é a missão da minha vida e eu quero de verdade que vocês estejam bem e principalmente essas crianças lindas de outras espécies que vocês têm em casa. Muita paz no coração de vocês, que vocês tenham uma vida plena e tranquila. Muito amor.